O sentido imediato, né? A primeira conclusão a que a gente chega é que o Aécio Neves blefou e levou o partido no bico, literalmente, se Já que tratando de estamos falando. tucanos, quando fez aquela cena de coitadinho, de que não o destituíssem de vez da presidência, uma vez que só faltava pouco mais de um mês para a eleição final da nova cúpula tucana, e que ele ficaria ali, ele já estava afastado, afinal de contas, e não voltaria. Ele voltou, e não venham com essa história de que ele voltou para garantir isonomia na sucessão tucana. Isso é balela, e isso é conversa mole para boi dormir. Ele voltou e nomeou o Alberto Goldman, porque o Alberto Goldman é mais próximo ao seu grupo, é mais próximo ao grupo daqueles que querem manter o partido no governo e é mais próximo ao grupo que vai permitir que ele, Aécio, continue usando o partido como um bunker. Porque é isso que ele está fazendo. Ele transformou o partido numa sucursal do seu escritório de defesa, né? Do seu escritório de advocacia. E os ministros do partido, os ministros do presidente Michel Temer, ao irem lá recorrer ao Aécio, bater na porta do Aécio, para pedir que ele interviesse na sucessão tucana, de forma que eles pudessem manter os seus cargos, estão a partir de hoje sob a tutela do Aécio. Eles são ministros da cota do Aécio Neves. Mesmo aqueles que rejeitavam esse rótulo, passam a ser automaticamente ministros mantidos no cargo por designação do senhor Aécio Neves, um denunciado à justiça pela Lava Jato. É este o quadro do PSDB, um partido que resolveu cometer suicídio em praça pública, Patrick Santos. É diferente do PT e do PMDB, que foram pilhados ali pela Lava Jato, foram flagrados, né, em casos de corrupção. O PSDB resolveu se autoimolar. É diário isso, é um exercício diário a que o partido recorre. É esse de autodesmoralização, é impressionante. Uma hora é o Aécio, uma hora é o Fernando Henrique expondo as mazelas publicamente, aí o partido começa a se debater como um peixe tirado da água. É uma situação ridícula, é como se fosse um sorrisal colocado na água que começa a se dissolver rapidamente. Sem musculatura política, sem um plano para o país, sem pessoas que chamem o partido às falas e à razão e deem um norte para esse partido, é um espetáculo feio de ver.